Thank you.
Thank you.
Não se esqueça de deixar um like no vídeo e se inscrever no nosso canal. We'll be right back.
Thank you.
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 Hoje eu vou apresentar os 100 melhores cantos de pássaros. Por favor, comentem, deixem seu like e compartilhem. Thank you.
Thank you.
Os pássaros sonoros ou pássaros cantores correspondem a quase metade das espécies criadas. Existem cerca de 4.000 espécies de pássaros cantores. Alguns deles cantam belas e complexas melodias.
a riqueza. Os pássaros cantores comem alimentos diversos, como insetos, frutas e sementes. Muitas espécies são conhecidas por consumir animais complexos. Thank you.
os motivos, especialmente durante a temporada de acasalamento. O campo indica que estão prontos para acasalar. Eles podem também emitir uma variedade de sons para se comunicar com seus parceiros e filhotes. Thank you.
embarcam em diferentes pontos na fronteira do seu território para impedir que outros pássaros os invadam. Em muitas espécies, apenas os machos são capazes de cantar e emitir melodias elaboradas.